Esse casal foi encontrado dentro da geladeira e seu filho tinha desaparecido. O ano era 1975 e Marvin Rogers ligou para a polícia para avisar que seus tios, com quem se comunicava todos os dias, não estavam mais respondendo. Quando a polícia chegou na casa do casal, eles tiveram que arrombar a porta e perceberam que alguém tinha deixado vários vasos atrás dessa porta, como se fosse para fazer uma barricada para ninguém entrar. Mas além disso, eles não encontraram nada de estranho. Até que abriram a geladeira. Dentro dela tinha muita carne e um dos policiais chegou até a comentar com outro que alguém deveria ter abatido algum animal muito grande. Mas foi então que eles viram algo como se fosse cabelo saindo de uma das gavetas. Quando eles abriram, eles acharam justamente as cabeças de Fred e Edwina Rogers. Eles estavam há mais ou menos uma semana dentro daquela geladeira. O principal